gente se vê por aqui. Assista agora Sítio do Pica-Pau Amarelo. Carijó, ou melhor, Sancho Panza, foi coroado rei da ilha de Barataria. Um grande banquete foi servido para comemorar. A Cuca perdeu a paciência e fez um feitiço para pegar o Lazarinho. Só que o esperto inventou uma nova conversa para enrolar a jacaroa e se livrar do caldeirão. Disse para ela que ele pode acabar com Dom Quixote, o exterminador de bruxas. Falando no cavaleiro andante, ele anunciou que está de partida. Mas a Emília, que é doida por ele, não quer saber do Dom Quixote ir embora. Ele não vai embora. Eu não vou deixar. Nunca! Nunquinha da Silva! Emília, o que você está pensando em fazer? Emília! Mas, dona Benta, não posso deixar ele embora assim, sem paz nem menos. Você quer dizer sem mais nem menos? Minha querida, no fundo, Dom Quixote é um aventureiro incorrigível. Ele nunca seria feliz se ficasse preso a um lugar. O lugar dele é a estrada e a nossa imaginação. Deixe que ele se vá, Emília. Mas ele vai me deixar sozinha? Ele é mais divertido do que todo mundo e vê coisas que ninguém vê. Eu sei o que você quer dizer, Emília. Mas Dom Quixote precisa das aventuras para viver. E os leitores do mundo inteiro precisam que ele viva suas aventuras. Sabe por quê, Emília? Porque, às vezes, o único jeito de alguém conseguir vivenciar aventuras é através das aventuras dos nossos heróis. Ao viver uma aventura, Dom Quixote nunca está sozinho. Ele está sempre acompanhado dos milhões de leitores que acompanham seus feitos. Mas eu quero ele só pra mim. Então, você vai solito, senhor? Anjo, nunca ficarei só. Vou acompanhado do espírito da liberdade. Senhor, mas tudo que fiz em minha vida, senhor, fui ser escudeiro. Mas agora você é um rei. Rei dessa linda ilha, Sancho. Então, como rei, eu tenho o direito a dar uma ordem. Sua ordem será lei, majestade. Eu quero servir meu amo pela última vez. O quê? A senhora viu o que o exterminador de bruxas disse? Ele está de partida. Por mim, já vai tarde. A não ser que... Imagina, eu não quero deixar a senhora preocupada. Ai, fala de uma vez. Não é minha intenção deixar a senhora nervosa, imagina. Eu posso até estar enganado, completamente enganado. A não ser que ele esteja pensando em fazer o que eu penso que ele está pensando em fazer. Sim, para aí, para tudo. Pouco horrorosa, eu não entendi, foi nada. Ah, mas você nunca entende nada, o estropício. Anda, desempuxa. O que é que você pensa que o exterminador está pensando, que você está pensando em fazer? Eu penso que ele pensa em exterminar você. Me exterminar? Ah, ele não se atreveria. Se pelo menos eu pudesse ir lá. Afinal de contas, agora eu sei como exterminar o exterminador de bruxas. Agora ia ser fácil. Ah, rapidinho. Ah, mas a senhora não vai precisar de mim, né? Afinal de contas, a senhora Cuca sabe fazer tudo sozinha. É claro que eu sei. E eu posso tudo! Eu sou a Cuca! Então, Cuca, a senhora não vai me comer logo, não? É melhor me comer logo. E vai precisar estar bem forte para enfrentar o exterminador de bruxas. Se ele vier até aqui, ixi... Já era. Olha aqui, ó. Eu fiz essa capanguinha de pano pro senhor. Né? A outra o ladrão roubou, né? Uma prenda feita pelas delicadas mãos da minha amada Dulcinéia. Ah, levarei comigo como precioso troféu, amada. Olha, aí dentro, sabe, senhor? Tem um lanchinho pra senhor comer na viagem. Viu? Deixa eu ajudar aqui o senhor. Dá licença.
E a Emília? Ela não quis ver o Dom Quixote embora, vovô. Tá triste que dá dó. Marquesa? Triste por minha causa? Eu vou lá. Preciso falar com ela. Por que que o senhor tem que ir embora logo agora? Que tava tudo tão divertido. Por que que o senhor não podia ficar aqui no sítio com a gente? Pra sempre. Porque é o dever de um cavaleiro andante seguir pelo mundo para corrigir o que há de errado nele. E há tanto a corrigir, tantas injustiças espalhadas por toda parte. Alguns acham que isso de tentar corrigir o mundo é loucura, Emília. Mas eu acho que loucura mesmo é a gente deixar os nossos sonhos morrerem. Eu podia sair pelo mundo com o senhor e ajudar a consertar o mundo. Sou boa nisso. Já até reformei a natureza. O seu lugar é aqui, você sabe disso. E por onde eu for, sempre vou levar você aqui guardada no meu coração, bonequinha maluca. E eu sei que vai ter sempre lugar pra mim aí dentro também. Eu não tenho coração. Vai voltar, não vai? Isso só Deus sabe, Marquesa. Só Deus sabe. Adeus, meu amor. Boas aventuras. Vai com Deus. Aqui quero virar cozido. Eu não vou acabar com aquele exterminador de bruxas. Não, no trabalho. Não, eu sou o único no mundo que sei fazer isso. E você vai fazer porque eu estou mandando. Isso mesmo, Picoró. Mostra pra ele quem é que manda aqui. Não, vou não. A senhora vai me cozinhar, agora. Mas ela mandou você ir, rapaz. Eu não vou. Ai, me cozinha, vai, me cozinha logo. Vai, me cozinha, Cuca, me cozinha logo. Não, senhor, nada disso! Você vai acabar com o exterminador de bruxas! Eu não vou, não vou, não vou e não vou! Vai sim, senhor, vai sim, senhor, vai sim, senhor! Tá bom, eu vou. E vá sabendo que estou de olho em você, se você tentar me enganar. Atenção, preste atenção! Eu quero que você leve o exterminador de bruxas até o riacho. Lá, a Yara jogará ele no rio. É esse o plano? Ah, o meu era muito melhor. Mas você vai fazer o que eu estou mandando, porque do contrário... Pensando bem, esse plano aí, o seu plano é muito melhor do que... Ah, então tá bom. Eu vou levar aquele velhote lá pro riacho e está tudo decidido. Não se esqueça que eu estou de olho em você, hein? Estamos de olho! Vamos agora se meter um minutinho, por favor. Pelas varejas da vovó, o Horrorosa me ouça. Ele está te rolando. Dança! Alucinante! Ah,
Lá está aquele maluco. Mas o que é que eu devo fazer para atraí-lo para o riacho? Como aquela gorda jacaroa mandou. Ai, meu Deus do céu. Já sei. Será que a gente devia ter deixado Dom Quixote embora? É o destino dele, minha filha, eu já disse. Nós não podemos interferir. Mas ele podia ter ficado só mais um pouquinho, né? Ele foi na hora que ele achou que deveria ir. Viu, Emília? Ele, melhor do que ninguém, sabe o que é certo para a vida dele. Ai, agora eu vou ficar aqui morrendo de saudade. Mas, assim, eu acho que a gente não devia ter deixado Dom Quixote embora assim. Emília, a gente fez tudo o que a gente podia ter feito. Em vez de ficarem se lamentando de saudades, eu acho que é melhor, Emília, você lembrar dos bons momentos que você viveu ao lado do Dom Quixote. A saudade não passa nunca. Mas a gente também pode lembrar das coisas legais, né? Pra ter sempre uma lembrança boa de quem foi embora. Ladrão! Ei, volte aqui! Pega ladrão! Pega ladrão! Pega ladrão! Volte aqui! Quem é o senhor? O que está acontecendo? Ainda bem que o senhor chegou! Ainda bem! O senhor é meu salvador! Meu herói! Que é isso? Meu herói! Ué, parece que eu lhe conheço de algum lugar. Seu rosto não me é estranho. Os Giagitos pra valer com a nova galera de Malhação. Nesta. Parece que eu conheço o senhor de algum lugar. De onde será? Ah, sim, claro. É claro que o senhor me conhece. Afinal de contas, eu sou muito famoso. Eu sou um príncipe. Príncipe? Nesses trajes? Senhor, eu sou o príncipe Micomicônio. É do reino Micomicônio. Príncipe Micomicônio? Alteza! Oh, e qual a razão da vossa aflição, Alteza? É que um homem... Não, é, quer dizer, vários homens. Bem malvados, sabe? Eles me roubaram. Eles levaram minhas roupas de príncipe. Minha capa de príncipe. Minha coroa de príncipe. Não, até minha cara de príncipe. Bandidos! Eu fiquei com essas roupas de pobre, com esse cheiro de pobre, com essa cara de pobre. Ah, mas se o senhor tivesse chegado um pouquinho mais cedo, eu poderia ter lutado com eles. Tati, eu vou pegar esses bandidos. Ah, não, senhor. Eles são muitos, eles são perigosíssimos. Eu não tenho medo de malfeitores. Se eu ao menos soubesse para onde eles foram, não é? Para o riacho. Hã? Eles foram para o riacho. Eu vi um deles gritando para os outros, sabe, com aquela voz de homem malvado. Vamos para o riacho. Eu vou pegar esses bandidos e vou recuperar todos os seus pertences. Rabicó? Ui, excelência! A cozinheira real mandou esses bolinhos de chuva pro senhor. Ah, devem estar muito bons, que cheirosos! Não. Senhor rei, eu, como ministro dos ministérios, gostaria de conversar com o senhor sobre os problemas da nossa ilha. Da sua ilha. Sim. Você é ministro de ministérios. Sim. Faça como quieres. Ah, está bem, senhor. Eu acho que eu vou pedir à cozinheira para fazer mais bolinhos. Muito bem. Pode pedir. Mas o senhor não quer fazer nada? Não. Nem comer nada. Eu quero sair. Sair, senhor? Mas para onde? O senhor só pode sair acompanhado do seu guarda-costas real, não é mesmo? Guarda-costas real. Eu não sabia que tinha guarda-costas real. Quero falar com ele. Perfeitamente, senhor. Quero falar com ele
Agora mesmo. Ah, é pra já, senhor. É pra já. Vamos. Vamos. Ai. Pedrinho! Pedrinho! Ai, rápido! Rápido, Pedrinho. O Zé Carijó... Ele disse que quer sair. Ah, é. A gente veio te avisar. É mesmo? Pra onde? Vamos lá, gente. Vamos. Vamos. Esconde. Isso aí. O que, que é? Uma máquina de recuperar a memória, Emília. Máquina de recuperar a memória? Sim, e acho que se ela funcionar bem, nós poderemos resolver o problema da memória do Zé Carijó, entendeu? Como é que a gente vai descobrir se ela funciona direitinho? Ah, Emília, para isso nós precisamos armar um voluntário, ou seja, alguém em quem possamos fazer o uso da máquina. Ah, é? Então o teste em você, Visconde. Ah, sim. É em mim, Emília. Claro, Visconde. Você também tá meio desmemoriado, sabe? Se funcionar em você, que é mais inteligente, tem bem mais coisa na cabeça, é lógico que vai funcionar no Zé Carijó, que não tem nada na cabeça. É, faz sentido. É sim, Deus, claro. Bora, Visconde. Quero ver. É melhor tirar cartão, Visconde. Atenção, senhorita Marquesa. Vamos lá, Emília. Vamos ver se a memória, ela já volta. Dessa sala. Tá no livro, tá escrito. Emília! Emília! Fez Visconde, sabe o de mim? Cadê você, Emília? Temos fita dessa máquina, só serve pra fazer churrasco. Parabéns! Como é difícil ser El Rei. O senhor quer conhecer a ilha toda? Sim. Quero conhecer toda a ilha. Estou cansado de ficar sentado sem fazer nada. Meu senhor, eu não acho que seja prudente. Sim, mas não quero conhecer toda a ilha. O que eu quero? Eu sou El Rei. Eu mando aqui. Se fosse eu, ficava sentadinho no trono comendo bolinho da tia Anastácia. Ficava não, mesmo. Não, quero conhecer toda a minha ilha. Quero conhecer meus domínios. Tudo bem. Mas antes eu tenho que avisar a sua dama de companhia real. Ela tem que ir junto, né? Só um minuto. Dama de companhia real? Ah, como é difícil ser um rei. Como é difícil ser um rei para sair de casa, não posso. Vida de rei é assim mesmo, senhor. Sim. Quer mais bolinho, senhor? Aqui está. Não. Eu acho que eu vou comer esse bolinho. Visconde, o que aconteceu? Depois eu explico, Pedrinho. Eu preciso te contar uma coisa. O Zé Carijó cismou que quer conhecer a ilha toda. Já sei. Ok, Emília. É só a gente usar o faz de conta. Coloca o sítio no meio do mar. Aí o sítio vira uma ilha. Fecha a torneirinha de asneiras, Emília. Se vocês querem saber a minha opinião, eu acho que será muito importante umas voltas aqui no sítio para recuperar a memória do Zé Carijó. Você acha, Visconde? Acho que sim, Pedro. A minha ideia era muito melhor, tá? Imaginava que era rei, soldado, herói, pirata e domador. Era o que queria ser, porque era um sonhador. Ele acreditava em dragão, bruxa, saci, cavalo voador. Via o que queria ver, porque era um sonhador. Que escolheu era assim como um castelo seu. É.
lá. E era trem, submarino, avião, vapor. E onde queria ir? O que era o sonho? Esse aqui é o galinheiro do sítio. Você lembra? Não. E tem uma galinha chamada Carijó, super sua amiga. Lembra? Não. Comentar pra ver se você lembra, né, Zé? Vamos. Ele vai lembrar dela. Ele adora essa galinha. Por mim, ele ficava do jeito que tá. Aí eu ia embora com Dom Quixote e virava escudeira dele. Não existe escudeira, só escudeira. E fica quieto que eu quero prestar atenção, gente. Por mim, ele ficava do jeito que tá. Aí eu ia embora com Dom Quixote e virava escudeira dele. Não existe escudeiro, só escudeiro. E fica quieto que eu quero prestar atenção, gente. Que bela galinha. Parece até que já conosco. Ele vai lembrar. Eu tô doido pra fazer uma arte, gente. Quer ver? Então acessa o site www.globo.com/sítio. Marmelada. TV Tribuna Registro, canal 26 UHF. Hoje, meio-dia, tem as notícias dos esportes da região no Tribuna Esporte. Sítio do Pica-Pau Amarelo.